pessoal, o vídeo hoje aí é falar do barulho de um grilinho que fica tocando, né? Parecido com um grilo, da correia do alternador. A minha, após andar na chuva, o dia anterior à noite, no outro dia começou a fazer um barulho quando dei partida. E aí joguei um pouco de água, né? Deixei a mangueira escorrendo um pouquinho de água, joguei, parou o barulho. À tarde voltou novamente após secar a correia, né? E aí pesquisei, e o que seria bom para estar limpando os resquícios de sujeira que fica na correia seria a vela. Caso isso aqui é uma vela já usada, né? Então peguei ela e encostei bem aqui. Deixa eu ver se dá para vocês verem. Aqui, como ela desce para baixo, não teria risco da minha mão, né? Ir para baixo com força. Então só apoiei aqui, forcei um pouquinho para baixo. E aí foi desgastando aqui, querendo não, limpando a correia também, né? Então, após isso, o barulho já parou na hora. Tem uns 3 dias isso e não voltou mais o barulho. Se voltar, seria questão da correia desgastada, né? Ou ela tá ali mal encaixada, mas provavelmente seria desgaste da correia e tá aí trocando a correia.